Você sabe qual que é a diferença da lima bastarda e da lima mursa? Então fique de olho até o final do vídeo que eu vou te explicar. Hoje existem diversos tipos de lima no mercado. Lima chata, lima redonda, lima quadrada, lima triangular. Mas além do formato das limas, também é importante se atentar à textura, tá bom? Quando você precisar fazer um trabalho onde você precisa desbastar mais o material, o mais indicado é você utilizar a lima bastarda. Ela tem uma textura mais grossa. Agora, quando você precisar fazer um trabalho com acabamento melhor, o mais indicado é a lima mursa. Ela tem uma textura mais fina. Mas além dessas duas, nós também temos no mercado a lima grossa. Se você passar a mão assim, você vai perceber que ela é bem mais grossa, utilizada para madeira. E também nós temos a lima inchada, que é utilizada principalmente para afiação de ferramentas de corte, como facões, foice e também inchadas. Se você gostou das dicas, então fique de olho nos próximos vídeos do Teruia TV Minuto.